Oh my god, eu só não play the game. Tá, Isala, vai pra cima. Vai, cola. Ah, eu tenho que dar da próxima. Dar essa pra você. Ela vai Sério, de dead. pressão já são shoot. Isala, vai dead. Não, ele é uma first one aí. Sério. Vai falar. Oh, Isala, você não era a first, ele é uma first one.